Já tinha Ninguém smoke para. meio. Olha aí, mano. Meu Deus, mano, já tô marcando. Acabou o Zé aqui, mano. Aí, ó, vindo pela esquerda. Tem um vindo pela esquerda aí. Aí, entrou no inimigo. Já tá um inimigo. Tem AWP aí, tem AWP. Tá aqui na direita, velho. Tem que pular o jardim pra você, pelo amor. Ah, mano, pinei. Vou fazer a boa. Se é o relaxa, saiu meu. Cuidado. Ó, segura escondido, tem ult. Escondido no meu pau, mano. Acho que ele tem mira. Ele tem mira sim, cara. Céu 2. Vou botar a parede e nós entra meio aqui. Aí, vem cá a parede aqui, ó. Ô, velho, você tá louco? Esqueci essa parede aí. Olhando B. Cobertura. Vem pro B. Olhando B, calma. Quero ver. Resta um ímã. Cadê esse spike que tá lá no meio, meu Deus? Ah, vocês estão trollando. Você tá carregando spikes ou não? Jogou um spike. Vai, mano. A gente vem buscar de Uber, mano. Ó, tem aqui na varanda. Calma aí, cala a boca aí. Magistra. Tô full aqui. Morri. Pode entrar. Céu 1. Foi parar. Mano, você já cura. Ah, por que o cara tá... Garagem. Tem que entrar, velho. Ah, velho. Vamos, velho. Pera aí, dá cara agora não. Ninguém rouba o bagulho aí, mano. Ah, tem céu, velho. Eu achei que era na porra da varanda. Vou dronar ali. Posso subir. Mocão. Ó, Jet smocou meio. Vocês estão no cavalo, assim. Cara, que isso? Dá uma Deixa eu morrer, deixa ele morrer. Cobertura. Smoke é mercado aí pra vocês, vai. Tem que entrar. Vai. Olha aqui, cavalo. Traga o nosso corpo. Ah, mano, e aí, hein? Banguei ele. Descansa. Ah, tô com um de vida aqui, cara. Tô todo fodido já. Tô vendo o bomba, velho. 98. Ah, um bomba é CT, velho. Já disse tudo, né? Ah, tô meio errado. Ó, o que é ruim, tá de ok. Acho que tem dois aqui ali, homem. Mira aí na porta. Ah, beleza. Ó, me deu TP. Restam 30 segundos. É. Tá aí, ó. Aqui, vem aqui. Tá dentro das nuvens. Na moral, você morreu! 10 segundos. Último jogador vivo. Tem nem como, cara. Eu tirei 94. 9-4, 9-4 do Fênix. Vem lá. Aí, Fênix tá ali na porta. Tá na porta. Ah, mano, na moral, cara, cadê o cover? Dois moleques aí em cima na mão. Ué, eu tô cego, porra. Não, tô cego de novo. Porra. Cara, na hora de dar muito suporte. Cala a boca, moleque, tava cego. É, tá aí, louco. Sombras fechando. Bom. Cara, esse som é muito ruim. Cobertura, cara. Nossa. É, rushou fundo A, cara. Rushou fundo A. Um. Tem um mercado aí, o muro dela. Olha aí, mano. Foi pro caralho, velho. Sombra, cara. Revive aí,
preparei. Varão, não. Meu Deus. De volta ao céu. Ai, tem varão. Vem, vem, vem garagem aqui. Eu tenho uma bang aqui, ô Paulo, calma aí. Fica atrás de mim aí pra me bangar, viu? Cuidado no mercado. Vou olhar a bomba aqui, velho. Tem nada não. Fecha a mira aí, viado. Fecha a mira aí, vamos ganhar esse round aí. Tá. Como é que eu vou smocar ali pra esquerda, velho? Restam 30 segundos. Não se preocupe, cara. Pode parar aí pela porta, aí é mais rápido. Ah, a gente vai entrar. Ó, a gente vai pular igual. Você não matará meus aliados! Mano, que tal de três no bomba é furado aqui. A gente vai. Meu Deus, mano, já tô marcando. Tá bom, Zé, que tá. Aí, ó, vindo pela esquerda. Tem um vindo pela esquerda aí. Aí, aí, entrou nele, velho. Tem um peito. A ult que ele vai bancar e vai matar. Ó, oh, eu vou voltar lá no céu, velho. O Fênix sabia que nós tava de fake, velho. Boa. Cuidado aí, velho. Matei, matei o céu. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Matei o céu já. Ah, mano, e aí, parça? Céu tem. Relaxa, céu, meu, céu, meu. Cuidado. Ó, segura, segura escondido, escondido no meu pau, mano. Acho que ele tem mira. Ele tem mira sim, cara. Céu, céu 2, céu 2. Dois céu, dois céu. Olha esse salva da funda. Salva, coisa pra clicar no strike. Dardo de choque. Olha a flecha do amigo. Dardo de choque. A mira da. Ô Sova, me dá essa AWP aí, viado. Vou lá não. Ele vai mandar você tomar. Porra, viado, tu não dá um first kill com essa porra aí? Ah, tá com essa inchada desde o primeiro round. Mira, quem aparece, drapa. Tá com essa inchada aí, não abre mira pra nada. Cobertura. Cobertura. Ah, então só aqui. O amigo fez a boa no mim. Tô meio barato. É não, lógico, você tá freando. Vamos no. Eu só tô varando só. CT. Ih, já te caiu, mano. Nossa, acho que nós três ganhamos. Caiu na garagem. Morreu. Tá, tem garagem. Para a garagem. Tô olhando. Tô mirando. Ah, mano, que sobra. Nem a cara você. Deu problema de rede, mano. É, cara, a porra, moral. É droga. O amigo também dá isso aí às vezes. Cara, o bagulho é nós fazer essa B aqui, viado. Esse homem é muito ruim aqui na B, viado. Vamos fazer essa B aqui direto, viado. Para de frear aí. Sai daí. Vem B aqui. Vamos indo no shield aqui, viado, que o smoke CT marcado, velho. Já tá dando bomb já, ó. Homem dando bomb. Não tem parede. Pode entrar. Cheguei o homem já. Ah, mercado. Tô com um de vida, cara. Toma, já vai vir aí. Virando. Direita de vocês é minha. Sova de merda. Tem meio ainda. Calma. Tem CT. Ó, já atendeu no bomb aí, velho. Toma cuidado aí. Deixa que como era até aqui. A gente tá menos de 100, pá. Resta um inimigo. Boa, tá ameaçado pra você. Ele vai aguardar, tá verdade. Ah, mano, ele tem que ir agora. Já. Ou seja, não sei se você sabe, mas eu tenho a porta do site, só pra ter já. Ó, o homem já sabe que nós tá aqui. Ó, vou fazer a mesma smoke aí, viado. Ele fez. O que ele tá fazendo?
Vamos lá. Você não matará meus aliados! Não! Mano, que chuva! Já fica invi já, viado! Já fica invi! Caralho! Que porra é essa? Essa é um inimigo! Aí eu tomava de cima, o cara vai abrir pra mim. Morfei aí já. Mais ponto, nesse. Tomou capa, já te tomou capa meio. Já tem meio. Boa, não segura, não segura. Fecha. Ah, velho, 6 de meio aí, 1 de vida. 6 de meio, 1 de vida. O cara não atira, velho. Boa, Fox. Ô, bang bang. Tá a garagem os dois, Fox. Tá a garagem os dois. Mais um garagem. Tá lá com ele. Comigo? Já tá dando bomb já, Fox. Dinheiro nós não passa necessidade mais. Ninguém, ó. Matei meio, C4 meio. Botar Stringer, viu? Botar Stringer, sabia. É, tem mais um fundado. Peguei a lenda. Você já fundou mais um aqui. Cobertura. Ah, mano, fundo A, mano. Fundo A de Stringer. É, rushando porta do A, tá de Stringer aí. Tem meio aí, Amizão. Tem meio aí. Ele tomou tiro no peito, Fênix. Tá meio esse. Tá meio esse. Tava meio aqui. Aqui na direita aqui, ó. Vem pra base. Mano, você joga a porra da barreira. Tá, tem meio aqui. Tem meio. Deixa meio. Tá aqui na direita, velho. Pula jardim pra você, Ah, mano. Pinei. Vou fazer a boa. Onde? Resta um inimigo. Não sei, mas vou fazer a boa. Ele tá aqui, eu acho, se matando. Ah, tá no atrás. Cadê esse cara? Calma aí, fica vivo aqui, Mizão. Fica vivo aqui comigo aqui, viado. Vem pra base deles aqui. Tem último. Mira fundo lá que eu tô mirando varão. Mano, restam 30 segundos. Tá bem. Que isso? Pegou já. Ele já pegou. Espera ele plantar. Come ele com bang aí, ele tá sem nada já. Se morrer, não morreu. Tomando a visão. Ele mesmo se bangou. Ele tava sendo. Mas é. Acharam mesmo que ia dar certo? Macacos me mordem. Vitória dos defensores. Já não respiram mais? Esse é o meu.